Isso é foda. Já vamos dominar lá em cima, que né? É foda. É, Vai já pegar no temos spotou. aqui. Ah, ó, louco. Boa, não Ah, acredito. dozeiro, cara? Como é que tem dozeiro nesse mapa, cara? Falou comigo? Errou o gás! Ah, nossa, que mentira. Onde é que tu morreu, Iago? Ah, ele tá O ali em cima. sniper? É, Eu vi ele obrigado. spotado. Nossa, tomei um tiro também de sniper lá na outra torre. Não, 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 tem um filho de uma puta aí, velho. Calma que eu vou foder com ele, velho. Vou dar T-bag nele. Ah, tem um cara à direita vindo ali da escada. Eu tomei um tiro do sniper e o carinha da 1918 me finalizou. Tem, aguenta aí. Cuidado, ele tá ali ainda na direita na escada. Ele tá indo pra trás agora, morreu. Mataram ele. Matei. Matei. A minha granada. Dominei, dominei. Tô dominado. Posso subir. Boa. Dá T-bag nesse Olha o cara Juani vindo aqui dele. atrás, ó. Não vai jogar de 12 esse mapa arrombado. Ai, isso aí, Iago. Quase morri, cara. Nossa, eu tomei. Os caras estão lá embaixo, Iago, vindo. Não tem ele em cima. Oh, cadê? Matei. Eu explotei, procuro. Sim, senão não tinha visto. Ó, tem munição aqui. Ô, Vinícius, dá munição. Nossa, mas eu quero aqui embaixo, cara. A real Valeu. Ninja. A Ninja barra sniper barra arminha. Eu vi que aumentaram o tanto que ela fica tremendo quando você atira, cara. Explodei ali. Não, ela Não tá consegui tremendo matar o mesmo. cara. Tá igual Parabellum, Aqui né, embaixo, aqui Ninja? embaixo, aqui embaixo. Dozeiro. Matei. Ah, roubaram. Eu fui mal. Aí, ó, tem Nossa, mais. meia. Como diz você, o importante é ganhar. Aí, ó, matei. Obrigado, Foi obrigado dois pela top consideração. ainda. Foi só um pouquinho. O Cadê o Iago vai se converter à nosso. Cadê o igreja? nosso suporte favorito? Valeu, Chiru. Ele não tá jogando hoje, acho. Não, tá sim, tá sim. Pera que hoje eu tô meio. Hoje eu tô mesmo. Quando chega meu presente, Estão lá embaixo, Enzo. Qual presente, Chiruzinho? Bom, da verdade. Criança, City Norte, Celeste Norte. Eu quero ver meu presente também. Dá Os munição caras aqui pra mim. atrás, ó. Ai, ai! Os caras subiram. Meu Deus! Ah, ganhei ajuda de iluminação, pelo menos. Cadê um presentinho, Dart? Nenhum. Ai, tem um Ah. dozeiro subindo. Tô indo aí, Não Iago, tem. aguenta aí. Eu tô indo. Fica Fica aí, aí. Raul, Agora fica aí, com o fica meu. aí. Um tem que Não, ficar. tá Um... mal. Obrigado. Olha Tem um embaixo, tá vindo. sniper. É, tem um sniper aí. Tem dois. Ah, aguenta aí, Enzo. moleque! Cadê o Enzo? Teu corpo caiu lá embaixo, Enzo. Ah, faz favor. Eu vou. Motos, estão Ih, subindo. sumiu o teu Ah, corpo. chama não. Eu já Ai, sumi ai, ai! também. Eu tô aqui. Meu Deus, o Eu vou cara de ficar aí, Lewis me cadê? matou ali de longe. Pera aí, aguenta aí. Nossa, matei um cara de 98. Valeu, Cara, Chiru. foi muito bom. Tem um cara na outra torre ali, ó. É, eu tô vendo. Iago. Ai, quase peguei no ar. Pegado Eu no vi. ar. Morreu, será? Morreu, Não. morreu. Morreu? Cara, como é bom jogar Morreu. isso, cara. Ó, tão subindo aqui por trás, Edu. Gozeiro, subiu. Ó, subiu. Mataram. Atrás. O Masmok de 1918 matou ele. 19-18, então, cara. KKK. Tem mais gente vindo na escada, Enzo. Gás, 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 tem gás aqui. Tem que ter alguém vindo lá do portão. E agora eles estão vindo pela escada aí, ó. É, tá subindo três aí, ó. Nossa, que massa, cara. Tem um maluco que matou alguém no ar ali. Estão tudo na escada aqui. Aqui! Atrás, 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 atrás! Do zero, do zero! O idiota! Ah, nossa. Tentei. Valeu. Tentei que morre. Eu Boa. pensei que era atrás lá Ah, embaixo, minha mira eu não olhei. bugou! Ah, velho, minha mira bugou! Eu não consigo olhar pra baixo! Bah, odeio quando Desgraça, acontece é. isso. Que Nossa, merda! olha o Kid!
4, Figueiredo. Alguém me ajuda? Não tem o que fazer. Não tem. A única coisa é tu jogar até morrer. É. Ah, então vou matar aqui, ó. Tomar no cu. Não dá pra jogar desse jeito. Infelizmente não, não dá mesmo. Lá todos os caras, estão tudo indo lá. Eles estão tendo lá, ai. Boa. Tem um monte de gente aqui atrás, ó. Tá lotado. Ó, passou. Ah, me matou. Cara, na outra torre me matou com a 19, 18, com a MP18, quer dizer. Cuidado, cara, Raldo, que o cara tá na outra torre do lado ali. Entrei. Nossa senhora, o cara matou ele. Caralho! Tô indo aí, Shiro. Entrei. Vai lá. Cara lá, mano. É, obrigado. Cadê? Nossa, mano, cadê o ré? Cadê os caras? Boa! Aguenta aí. Eles estão vindo aqui por trás. Ó. Nossa, morri. Aguenta aí. Deve estar teu corpo. Valeu. Aguenta aí, Enzo. Olha que o cara de round range defensivo tá na minha mira. Mas acabou a munição dele na hora. Mas Black Lag munição é pena sua. Lá, tá, o cara tá lá ainda, ó. Lá correndo, ó, na outra torre. Vai dar merda. Ah, velho! Come... Ai, vou morrer! Ai, dozeiro tá em mim! Não, não, filho da puta, sai daqui! Me salva, me salva, me salva, socorro, socorro, socorro! Ih, meu cara tá meio lagado aqui, ele tá andando devagar. Ô, velho, consegue ver aqui onde eu morri? Aqui fora do castelo, aqui embaixo? Vou tentar, vou tentar, tô indo aí. Eu acompanho o Dart. Um dozeiro vagabundo de caralho, ele tá perto do meu corpo, dozeiro. Tipo, ele tá querendo subir as escadinhas que tem aí, sabe? Tô chegando. Isso, Dirt, isso. Joga muito esse rapaz, aprendeu como é. Ah, como que a minha munição encheu do nada? Eu reabasteci. Obrigado, obrigado. Falta ser boa. Raul, boa. Boa. Vamos lá, foi a vida. Nossa, mas é um lixo, velho. Obrigado. Duas caras, mano. Não tô achando ninguém. Ah. 91 a 27, cara. Galera. Vamos tentar não deixar chegar 30. Não dá. Ô, Dark, eu tô aparecendo mapa pra você? Tá. Nasceu dois snipers perto de mim. Um dozeiro aqui atrás. Dozeiro, mais uma aqui atrás de ti. Ó, se dá um corridão, você consegue, Dark. Boa, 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 joga muito, meu Deus. Aguenta aí, Ramos. Quero ver tu reclamar agora. Salva aí, você ficar, eu jogo o teu kit pro outro lado. Vem cá, segue. Ai, cadê o dozeiro? Aqui, coloca aqui. Aí. Boa. Oh. Lá atrás, subindo. Ó, tem dois canelados no castelo. Pode. Ah, é. Ai, vou morrer. 11-0. 11-0, 18-1, 16-0. Isso é pelotão, 7-3 também foi bom, hein? Ah, vocês... Nem te conta o que aconteceu. É, não, mas foi bem igual, foi bem igual. Nossa, é horrível, tá difícil de controlar, cara. Puta que pariu. Cara, que massa. Os caras deram rede kit, todo mundo lá. Pô, nós jogaram bem agora, hein? Ah, partidas assim é massa jogar, cara. Todo mundo jogando. Nem porra nenhuma. Uma merda. Lá em cima não tem como, velho. Olha lá, red kick total, ó. Pior que é, os caras saíram, né? Oh. 1-8, 6-11. 2-16. 1-8. Esse Hunter, ele tava camperando dinamite. Eu matei ele um monte de vezes. Caralho, 2-16? É o Pedroca aí, ó. Então. Pedroca que não dá conta, Vinícius? É, agora é Hunter. Esse cara tem uma porra ainda. Nossa senhora. Tá, agora eu vou. Sim. Na próxima partida, vamos jogar pra destruir de novo. Vou meter uma livezinha aqui. Opa, aí. Tá, então mete que eu vou jogar a última. Depois eu vou ir comer e depois eu volto. A gente, você podia ter salvo essa partida que foi bonita, Dark. Essa aqui foi bonita. É verdade. Não, essa aqui. Não.